Fala galera, estamos com mais um vídeo aqui pra vocês, mas não é simples, mano, não é simples, é tipo assim, ó. Dessa vez, como comum, raro, ultra raro, vamos jogar o SimSimi. Bora lá, em conversas. Eu tava conversando aqui com ele, eu vou falar oi, né? Como simples, oi. Falei oi aqui pra ele, né? Ele vai falar o quê? Fala o quê? Fala o quê? Ah, e aí, meu? Ai, mano. É muito amigável, é muito amigável. Vai, filho da... Não vou falar. Fala, mano. Fala, mano. Oi, cala a boca. Cala a boca, meu irmão. Cala sua boca, meu irmão. What the fuck? Ah, mano, o comercial é muito foda, meu. Não. Que bosta. Fala, mano. Cala a boca sua. Cala a sua boca. Ok, senhora. Não fala mais essa bobeira. Caraca, cara. Que isso? Com esse time mais grátis, sem anúncio. Não quero nenhum anúncio, não. Eu vou falar. Cê é muito feio. É muito feio. Mano. Mas o que? Imagina, mano. Eu ia fazer uma coisa aqui pra vocês, mano. Uma coisa. Cara, eu vou perguntar a ele aonde que ele tá, mano. Eu não sei o que vai acontecer, mas bora lá. Aonde você... Ai, não quero ver. Ah, me fala essa bosta. Putz. Tchau. Fui. Mentira. Atrás de você, Rafaela, não sou Rafaela? Tá. Mano do céu, mano, eu tô meio assustado agora. Mano, se eu postar uma carinha aqui, o que vai acontecer? Ele é um pouquinho burro da cabeça, mas tá bom. Mano, tô escutando barulho. Não sei de onde que é. Tá, bora começar aí de novo. Oi? Falar oi de novo. Não sei o que falou. Ah, mano, não é possível que ele não botou essa cara. Alguém não botou essa cara pra ele. Putz, o negócio é burro mesmo, hein? Ah, mano, tô escutando barulho estranho, mano. Hein? Oi, mano, cagão. SimSimi. Eu não sei o que eu tô fazendo não, mano. Tá, bora lá. Oi, eu vou falar oi de novo. Oi, risos. Te amo. Mano, quando você já entra no FIFA, você instala no... comenta aí se você é homem, que você baixou o SimSimi e ele ficou te chamando de gata. Que você te falou eu te amo e ele te chamou de gata. Comenta aí. Ou comenta hashtag SimSimi. Olha lá, mano, ele me chamou de gata. Eu falar, eu sou homem, ele vai continuar insistindo. Que bosta. Some. Eu sou mulher. Hein? Ele é burro. Você é legal? O negócio tá ficando intenso.
Calma aí. Escutando barulho estranho, galera. Então aproveitei e saí desse negócio, mano. Galera, qualquer coisa eu vou gravar amanhã. Vou ver se eu gravo. É um monte de vídeo pra vocês aí, mano. Porque eu vou gravar um vídeo aí de eu jogando, como é que é o nome? GTA Santos Online, ou sei lá, um vídeo de GTA V. E caraca, precisando desse daqui, eu não tinha visto aqui não. Do FF. Ah, é live, sei lá o que de live, sei lá. Ah, é coisa só do FF que tem coisa aqui, mano. Entendi. Ou sei lá, alguma skin de roupa, sei lá. Galera, então, mano, esse vídeo vai ficando por aqui. E tchau.